Veja isso, mirei a traíra e peguei um filhote de monstro do pântano. Minha primeira vez nesse lago. Estava explorando o ambiente e percebi que era um trairódromo. Comecei a brincar com as dentuças. Com a visão comprometida, devido à posição do sol. Só vi o estouro no sapinho e achei que era traíra, mas pela silhueta estava estranho. Seria um alienígena, um lagarto, uma traíra mutante? Jacaré ali, ó. Nada. Era um filhote de monstro do pântano. Antes de me chamar de cagão, saiba que tô com medo da mãe dele. Olha lá. E tu, já foi surpreendido Não na acredito, pescaria? Me conte no comentário. E já nos siga para mais aventuras. Rapaz. Misericórdia.